Adriano. Fez o drible, brecou, levantamento na marca do pênalti. Quem sobe, tá valendo. O William. Boa defesa. É a oitava finalização. Melhor, inclusive no segundo tempo, não é uma boa, né? Zé Wilson, volante canhoto, esse aí é o Daltro, William Daltro. Valeu o incentivo. Frei Paulistano presente aqui no campo ofensivo. Perde a posse de bola. O William apareceu. Roubada de bola. Luan acionado pela direita. Vai pôr na frente. Chegou. Terceiro andar para ficar com essa bola. Corta para dentro, William. Caminha a equipe do Lagarto. Linda bola. Juliano, drible espetacular. Saiu da falta. Fez o passe pro Tiquinho. Pink. Bom passe. Tiquinho rolou. William dominou com espaço. Levanta a cabeça. Fez o passe. Luan, meia lua. Bateu pro gol. Mandou. O Velo tenta sair, dá o combate o William, recebeu a falta do William, tá valendo, o árbitro manda seguir o lance, time. Cobertura, chegou bem o capitão Jerônimo. Bola no meio, William. Deu sorte que na dominada ele conseguiu fazer o drible. Zé Wilson. Cleito mete na frente, melhor aí pro William Daltro. Aí o William. Zé Wilson. Do Lucas Paranhos. Sai da ponta, vai pro meio ali. Deixou pro William Draute, que faz a sua estreia com a camisa 11 do Atibaia. Vinícius, na jogada de linha de fundo. É a marcação ali do Rodolfo. Um gol marcado nessa Copa Paulista. Bola solta ali na frente pro estreante William. Parou, prendeu, soltou ali pela meia direita. Vai
Deixou com o Carlinhos. Pra William. É pra Vinícius, lá vem o time do Atibaia.